Fala galera, hoje eu vou passar esse solo para vocês, fazendo um tempo normal, depois faço lentamente com a tablatura, fazendo o tom original, o som maior. Solo, fica assim, ó. Lentamente, olha só, vai começar aqui, ó. De novo, ó. Direto, ó. Próxima parte. Três vezes aqui, ó. De novo, ó. Um pouquinho mais rápido, ó. Direto. Próxima parte vai vir aqui, ó. De novo, ó. Direto. Aí vem aqui, ó. Bateu uma vez. Mais duas. De novo, ó. Então vai ficar, ó. Direto, ó. Repete a primeira, ó. Agora vai fazer, ó. Quatro vezes, sete, quatro vezes na sete, né? Três vezes aqui na cinco. Uma vez e duas aqui, ó. Então vai ficar, ó. Eu faço na paletada. Se você for fazer na paletada, você tem que abafar essa corda si, ó. Com esses dedos. Com esse dedo, na verdade, ó. Tá vendo que ela não sai som? Você vai abafando, ó. Ó. Vai ficar, ó. Vai vir aqui agora, ó. De novo, ó. Direto, ó. Ela começa em Ré menor, Ré com sétima.